televisão. Quem curtiu a Cachivando de Niterói? Quem atravessou a poça? Vai lembrar disso daqui, ó! Thank you.
aqui, falou? Pediu 50? Tudo R$50? Não, cada uma é 50? 45? Ah, beleza. Ah, show. É. Espera ele mandar um alô aqui. Dentro do baile. Ô, Rodrigo. Reinaldo mandou um abraço pra você, grande amigo aqui. Eu falei que você tava aqui. Chamei ele pra vir. Didi. Valeu.